basicamente isto é, que é aquele... tudo original, isto é um kit completo do M1 que é raro. Do M1 sim, tem os escapes. Um M, vá, que é o mesmo raro. Até tem... hoje, carros a gasol, é mesmo o único vez com o kit de alargamento, porque só a gasolina é que traz. Suspensão, o que é que ele tem? Pá, suspensão, tem um kit completo de airlift, 3P. Dá para brincar à distância, tenho um telemóvel, tenho um comando dentro do carro. Controlas tudo por telemóvel, sim. Subir, descer. E como é que é os níveis disto? Para a malta que não conhece, tu consegues pré-definir uma sim, base tem para andares no dia a dia? Tenho três modos pré-definidos, tenho o modo mais baixo para autoestradas, tenho o modo normal, tipo condução de cidade, lombas e isso, e tenho o modo alto, pronto. Está muito bonito. Olha lá.